meus amores, tudo bem? Muito bom dia, porque aqui tá de manhã. E... gente, olha meu dedo. Isso aqui é vida de mãe, viu? Fui ajudar o Arthur a fazer uma coisa lá e ele já tava todo pintado. Eu coloquei a mão no negócio e olha como eu fiquei. Toda pintada também. Acordei hoje, a primeira coisa que eu fui fazer hoje, a hora que eu acordei, foi escovar o dente e sair correndo pra atender o cliente, que eu já tava atrasada. Eu ia trabalhar e eu precisava sair daqui correndo. Aí eu fui, cheguei quase agora. O Arthur nem tirou o pijama ainda, pra vocês terem uma ideia. Oi, pessoal! Tudo bem? Eu tô de pijama de... de quê? Astronauta! Quer trocar esse pijama? Vamos tirar ele? Tá aqui assistindo. O que, que você tá assistindo, meu amor? Roblox. Roblox, meu filho? Tá assistindo Roblox? Vamos tirar esse pijama pra começar o nosso dia. Acabei de falar pra ele, vamos tirar esse pijama pra gente ir pra escola, porque 4 dias em casa, né? Foi sexta, sábado, domingo... Sábado, domingo, segunda e terça. Ontem, na verdade, ele voltou pra escola. Hoje é quarta-feira. Eu nem consegui gravar pra vocês ele voltando pra escola ontem, porque tava um dia bem corrido. E eu tava editando outro vídeo que subiu aqui ontem no canal. Então, se você ainda não viu, vai lá pra você conferir. Tá bem legal. E aí, eu não consegui gravar essa volta, né? Pra escola. Vou fazer esse vídeo pra vocês hoje. Tem várias coisas pra gente fazer agora de manhã. Vou começar trocando a roupa da criança. Ó, gente, o que que ele tá fuçando? O que que a mãe tem aí? Ele fica indignado com tanto de pinto que eu tenho no pescoço. Gente, tem muita pinta no pescoço. Olha e isso. E eu tenho no ombro. Tenho no ombro, o Arthur tem na cabeça. Você tem no ombro? Deixa eu ver. Tem pinta igual a mamãe? Cadê? Você tem mesmo. Oh, pintinha de coelhinha linda, mãezinha. Igualzinha a mãezinha dele. Eu tenho um monte, filho. Nossa, vem por cá, mãe. A mãe tem um monte. Ó, aqui a mãe tem mais, ó. Ó, eu tenho aqui, ó. Tem, até na cabeça o Arthur tem pinta. Puxou a mamãe, né? Você tem na cabeça? Na cabeça, eu acho que... eu não sei se eu tenho, devo ter. Mas eu tenho um monte de lugar. Ai, meu Deus. Também te amo, amor. Eu te amo. Ai, o Giovanni comprou essa camisa pro Arthur aqui, ó. Gente, vocês não acreditam. Ontem ele foi pra escola com essa camisa aqui do Brasil dele. Ele não quer mais tirar a camisa. Acabei de perguntar pra ele, filho, o que, que nós vamos colocar hoje? O que, que nós vamos colocar agora? Aí ele falou... o Arthur tem essa. A camisa do Brasil. Olha a bagunça que tá a cama dele com roupa de escola. Ô, meu Deus do céu. Começamos a semana. Deixa ela aí que a mamãe vai lavar ela depois. Não, ele te... ele, gente, eu vou lá, coloco a camiseta no cesto pra lavar. Ele vai lá, tira do cesto e coloca a camiseta. Deixa a mamãe lavar a camiseta agora. Por favor. Só se for rápido e secar agora. Vai ficar igual o Chaves, parece que só tem uma roupa, lava, daí seca e põe de novo. Aí o Chaves fica dentro do barril esperando a roupa secar. Você vai fazer isso? Você vai ter que ficar aqui dentro do seu quarto até a roupa secar. Porque não pode sair lá fora sem roupa. E agora? Você não vai gostar muito, não. O quê? Ir no campo? Você quer ir no campo? Eu quero. Pedi pro papai levar você no campo, então. Colocou? Tá certo? O que, que tem que ficar na reta do umbigo? Tem que ficar na reta do umbigo pra ver se tá certo? Você tá de São Paulo? Nossa, meu Deus. Ele tá de São Paulo. Thank you, a very much. Thank you, pra ser almoço. Assim nem fala inglês. O inglês da mãe é péssimo, né? Ó, thank you, a very much. O que eu falei? Faz almoço. Querendo ir lá no campo, mas tem que passar um protetor, meu filho. Porque tá um pouquinho de sol. Vem cá, mamãe. Vida, a mamãe não consegue passar o protetor. Tem casquinha. Deixa a mãe ver. Deixa a mamãe ver. Ele tem muita casquinha, gente, no pescoço. Ah, vai me encostar, mamãe. Tem que ligar aqui. Que nada, não pode nem eu, hein.
outro. Vou passar só nele, não. Vou passar em mim também. Depois vou passar um camarão. Ah, oi. Não, oi, não, pode falar? Eu esqueci nada. Me chama o tempo inteiro que até esquece que vai falar. Eu esqueci que o cara falou na escola. O que que ele falou? É que o último número é o melhor, eu acho. Olha. Um, dois, só um pouquinho, né, pra três, não queimar. E vamos levar quatro, lá um pouquinho, que eu já acordei quatro, hoje, cinco, já fui atender cliente, hoje eu já fiz tarefa. Depois é só chegar e terminar de ajeitar as coisas, dar um banho nele pra ele ir pra escola. Mas eu vou levar ele lá um pouquinho, gente. E aqui pertinho de casa, porque ele gosta muito de ir lá brincar um pouquinho. Ai, acho que já tá. Vamos lá pegar um boné. Aê, aí tá combinando com a sua roupa, ó. Bora, jogador! Olha lá, o Arthur fez até a mamãe trocar de roupa, né, Arthur? Pra nós ficar igual, deixa eu ver se nós estamos igual. Vem cá. Deixa eu ver. Nossa! Estamos iguaizinhos. Atrás é o que, a sua? 10? E a minha é 10 também? Deixa eu ver. 10? Estamos iguaizinhos, então? Olha! Ah, e sim, hein, cara? Só toca aí. Só o meu não tem esse aqui e nem esse aqui. É? É. Mas tá bom, estamos iguais. Jogador. Solzão tá quente, hein? Brincar de queimar, mas né, já tá queimando esse sol. Não precisa queimar mais nada, meu filho. Ah, desse jeito? Ô, louco, foi bom. Uou! Tem que fazer o como? Nossa! Caramba! É, sim, ó. Faz quase duas mãos. Solta e chuta. Uou! Foi bom? Foi. Arrasou. Uma pausa? Cansou? Tá doendo. Rodando a perna já? Tem que fazer alongamento. Alongamento, verdade. A gente não fez alongamento. Quando jogar bola. Verdade. Ó, papai! Acho que deu mau jeito no joelhinho do Arthur. Estica pra mamãe ver. Aqui que dói? Será que deu mau jeito? Nervo? Alguma coisa? Estica a perninha assim pra mãe. Estica. Deve ter dado mau jeito. Tá doendo assim? Tá? Não. Tá melhorando? Tá? Tá doendo aqui, ó. Aqui? É, mas aqui eu acho que você tá pegando. Ah, é a hora que eu ponho a mão. É o que, amor? Água milagrosa. Água milagrosa pra sarar. É, no jogo funciona. Lá no jogo eles jogam uma aguinha assim, o jogador já sai bom. É mesmo? É. Nossa, então vai sair bom, meu filho. Ou ele tava mentindo, a água é boa. Você acha? Eu acho que no caso do Arthur a água tem que ser boa, se porque ele não está mentindo. É. Vê se funcionou. Vê se funcionou. E aí? Aí sai mancando um pouquinho, né? Depois já vai. Ai, não deu muito certo, não. Ai, eu acho que essa água milagrosa não funcionou. Vambora pra casa? Ih, caiu no colo. Será que foi o nervo? Se é pior. Mas vai devagarzinho. Oh, meu Deus. Vamos pra casa. Pessoal, estamos voltando pra casa. O Arthur tá com dor mesmo. Não sei se foi uma cãibra ou se foi um nervo. É de família, porque quando o Giovanni vai. Quando o Giovanni. Ah! Vou pra escola hoje. Isso aí não, hein? Vamos ver quando chegar lá em casa como é que você tá primeiro, meu filho. Vamos ver se é só pra eu ir pra escola. Mentira, ele não ia mentir, não, porque ele gosta de jogar. É porque deve ter doído mesmo. Assim no colinho do pai está com dor? Assim, no colinho do pai, você tá com dor também? Não? Vamos chegar lá em casa pra gente ver, então. Não? Ah, lá! Tá bom! Melhorou! Eu acho que era só uma cãibra. Tá doendo? Pouquinho. Pouquinho? Deve ter sido uma cãibra ou um nervo, alguma coisa. Eu acho que ele só queria carona pra voltar. Que só queria carona pra voltar, só. Você queria carona chegou pra vir em casa, carro? Já sarou. Saiu correndo na hora que chegou ali. Merda. Bom, pelo menos pra ir pra escola a gente já sabe que dá.
primeiras meninas. Ah, obrigada, que cavalheiro. Não, foi o pai que foi o cavalheiro. É, hoje o pai que lembrou que as meninas só primeiro. Ah, você também lembrou. Você é o que sempre lembra, né? Primeira muito menina. Bem, você é muito cavalheiro. São Paulo. São Paulo. O São Paulo teve que voltar pra casa. Um companheiro se machucou. Tá a camisa? Tá calor? Tá suando? Tá calor, né? Melhorou a perninha? Vai lá dar uma volta pra mãe ver se melhorou. Se tá com dor, se não. Pra gente ver se dá pra ir pra escola. Deixa eu ver. Nossa, parou de doer? Parou? Então eu acho que era só uma cãibra. Um nervo, né? Machucou, mas já sarou. Oh, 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 oh. Foi tomar banho pra poder ir pra escola, graças a Deus ele tá bem, foi só um susto mesmo, acho que foi uma cãibra, um nervo, alguma coisa, que ele ficou com bastante dor na hora que ele foi chutar a bola. A gente já tava indo embora mesmo, né, porque eu tenho que fazer almoço, já troquei a minha roupa, ó, pra conseguir fazer almoço, porque aquela roupa, aquela camiseta é um pouquinho quente, já troquei, já tô tomando banho, já tô preparando o almoço pra ele poder ir pra escola, graças a Deus ele tá bem, gente, foi só um susto, imagina o coração de mãe, né, como que não fica. O que você tá comendo de gostoso? Deixa a mamãe ver. O que você gosta mais aí? Beterraba? Proteína. Ah, é? Você gosta mais de carne? Que delícia. Não. Presta atenção em quê? O que você vai fazer? Eu vou misturar. Você vai misturar tudo? Você gosta de comer tudo misturado? Misturei. Misturou? Eu gosto de comer tudo separado. Arroz num canto, feijão no outro, salada no outro, carne no outro. E você? Tudo misturado. É, eu gosto de comer. Ah, eu gosto de comer, não importa como, né? Sim. O importante é comer, é isso? Comer. Isso, abre pra mamãe colocar o seu lanchinho aqui. Sabe fechar? Sim, que sim, fecha? Sim. Fica. Aqui, ó. Isso, muito bem. Guardou a pasta dentro da mochila, né? Sim. Deixa a mãe ver. Tá aqui dentro? Sim. Ah, muito bom. Deixa a mãe ver se tá bonito. Nossa, que lindo! Agora sim, tá com o cabelo bonitão, tá bonitão, hein? A perninha melhorou? E meu beijo! Te amo. Boa aula. Vai com Deus. Eu tô com cheiro de protetor. Eu tô com cheiro de protetor? Te amo, tá? Protetor solar. Vai com Deus. Tchau. Boa aula. Se comporte. Se comporte. Te amo. Vai ficar o bumbum aí brincando desse jeito. Tchau! Foi pra escola, gente. Aí, sorte uma comédia com cheiro de protetor. Tô ficando por aqui também, meus amores. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa muito, muito like, porque ajuda demais aqui no nosso canal. Nossa, vocês deixam like, gente, ajuda muito. E se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreve. Ativa o sininho pra todas as notificações, pra você ficar bem pertinho de nós aqui, tá bom? Beijo e eu te encontro onde? Nos próximos vídeos. Tchau!